As luzes do Coliseu do Porto tremiam como velas em uma brisa do Douro e Clara subiu ao palco com o coração batendo ao ritmo de um fado proibido. O público, uma multidão de rostos familiares, vizinhos de Ribeira, turistas com copos de vinho do Porto na mão, e ali, na terceira fila, os olhos de Ana, castanhos como as nozes de Santo Tirso, fixos nela como se o mundo inteiro se resumisse àquele instante. Clara apertou o violão contra o peito, os dedos trêmulos nas cordas, e quando a primeira nota ecoou, rouca e profunda, ela não cantou para a plateia. Cantou para o amor que nunca ousara nomear. Ó mar de segredos que me engole inteira, começou, a voz quebrando como ondas contra as muralhas antigas da cidade, tuas curvas de rio me levam à loucura, e eu, navegante sem bússola, me perco em ti. O silêncio caiu como uma cortina de névoa matinal sobre o Atlântico, e então, o caos, sussurros viraram murmúrios, um copo se estilhaçou no chão, e Ana se levantou devagar, o rosto pálido como o mármore da Sé, os lábios entreabertos em um suspiro que Clara jurou ouvir mesmo através da distância. Porto acordava sempre com o cheiro de pastel de nata fresco das padarias da Baixa, misturado ao salgado do rio que serpenteava preguiçoso entre as encostas íngremes. Clara Oliveira, com seus 28 anos e uma melena castanha que caía em ondas rebeldes como as marés de Matosinhos, vivia no terceiro andar de um prédio decrépito na Rua das Flores, onde as janelas rangiam ao vento norte e as paredes ecoavam com os fantasmas de fados antigos. Ela era musicista por vocação, filha de um construtor de barcos em Gaia que sonhava com o mar mas nunca navegava, e de uma costureira que bordava saias de festa com motivos de Our Lady of Remedies. Desde menina, Clara compunha melodias em segredo, rabiscando letras em guardanapos de cafés ribeirinhos, onde o vinho tinto escorria como sangue de uma ferida aberta. Mas naquela noite no Coliseu, algo se rompeu. A canção que ela entoou não era só música, era uma confissão, um grito abafado contra as correntes invisíveis da sociedade portuense, onde o amor ainda se media pelo compasso das tradições católicas e das festas de São João, com martelos de plástico e sardinha assada em fogueiras coletivas. Enquanto os aplausos misturados a vaias ecoavam, Clara desceu do palco com as pernas bambas, o suor colando a blusa de linho à pele. A multidão se abriu como o mar vermelho, mas não por milagre divino, era o embaraço que os fazia recuar. Que ousadia, Clara! Isso é fado ou escândalo? Gritou um homem de bigode grisalho, provavelmente o dono da taberna vizinha, onde ela tocava às quintas-feiras por trocados e um prato de francesinha. Ela não respondeu, seus olhos buscavam apenas Ana. Ana Ribeiro, a dançarina de 26 anos que lecionava flamenco misturado a bailes tradicionais na Casa da Música, com pernas longas como as varandas de ferro forjado da Foz e um sorriso que iluminava mais que os lampiões de gás da Rua de Santa Catarina. Elas se conheceram há 2 anos, num festival de verão em Vila Nova de Gaia, onde o vinho do Porto fluía como rios de rubi e as guitarras choravam ao luar. Ana, com seu vestido vermelho rodado, girava entre as multidões como uma folha no vento do Douro, e Clara, sentada num banco de pedra, compunha uma melodia que, sem saber, já era para ela. Naquela noite fatídica, Ana não fugiu. Em vez disso, estendeu a mão, os dedos finos adornados com anéis de prata folclórica, e puxou Clara para o centro do salão, onde o piso de azulejos brancos e azuis refletia as luzes como um mosaico de sonhos partidos. Dança comigo, sussurrou Ana, a voz baixa como o murmúrio das águas do rio ao amanhecer. O convite veio como um raio em céu claro, e Clara, atordoada, deixou-se levar. Elas giraram devagar, os corpos se aproximando no ritmo improvisado de uma valsa que não era portuguesa nem espanhola, mas algo puramente delas, um tango de almas entrelaçadas. A multidão observava, alguns com olhares de censura velada, outros com a curiosidade de quem vê um fado se transformar em revolução. Clara sentiu o calor da respiração de Ana no pescoço, o perfume de lavanda e sal marinho que sempre envolvia, e por um instante, o mundo de Porto, com suas igrejas barrocas, suas pontes imponentes e suas normas inabaláveis, pareceu desabar como as ruínas do convento de Serra do Pilar. Mas o êxtase durou pouco. No dia seguinte, o sol de dezembro entrava oblíquo pela janela de Clara, tingindo o quarto de laranja como o vinho maturado nas caves de Vila Nova. O telefone tocou, insistente como o sino da Torre dos Clérigos. Era a mãe, voz trêmula do outro lado da linha, vinda de Alfena onde as chaminés das fábricas de cerâmica fumegavam como lamentos industriais. Clara, minha filha, o que foi aquilo? O padre da paróquia já ligou, disse que é pecado, que estás a manchar o nome da família.
E o teu pai? Ele nem comeu bacalhau à brasa esta manhã. Clara apertou o aparelho, os nós dos dedos brancos como as rendas das toalhas de linho que a mãe bordava nas noites de insonia. Mãe, era só uma canção. Uma história que inventei. Mas a mentira pesava como chumbo nas entranhas. Não era invenção, era a verdade que ela carregava há meses, desde que Ana entrara em sua vida como uma brisa do oceano, varrendo as cinzas de relacionamentos passados, um namorado efêmero de Lisboa que a trocara por uma carreira a Madrid, deixando-a com o coração em farrapos como as redes de pesca abandonadas na praia de Miramar. Ana apareceu à porta ao meio-dia, o cabelo solto em cachos selvagens, carregando uma cesta de mercado com figos maduros de valongo e um frasco de azeite de Trás-os-Montes. Eu vim dançar, disse ela, com aquele sotaque ligeiramente arrastado das gentes do norte, onde as palavras se enrolam como as curvas do rio. Elas riram, nervosas, e subiram as escadas estreitas até o terraço improvisado, onde Clara pendurara redes de pesca como cortinas contra o vento. Ali, sob o céu de um azul implacável, Ana ensinou a Clara os passos de um fandango adaptado, as saias rodando como rodas de fiacre antigas. A tua canção me tocou aqui, Ana disse, pressionando a mão no peito, sobre o coração que batia visível sob a blusa de algodão. Eu sempre soube, Clara. Desde o primeiro olhar no festival. Mas o medo. Ele é como o nevoeiro do Douro, engole tudo. Elas se sentaram no parapeito, pernas penduradas sobre a rua movimentada abaixo, onde vendedores ambulantes gritavam as maravilhas dos pastéis de Deus e das meias de lã de Guimarães. Clara contou-lhe então da composição, como as noites insones a levavam a rabiscar versos sobre curvas que não eram de rios, mas de corpos, o de Ana, sonhado em segredo, com a suavidade de uma tela de azulejos tocados pela luz da manhã. A tarde se estendeu em conversas entrelaçadas com silêncios carregados de promessas. Falavam de Porto como se fosse uma amante ciumenta, as festas de São João com seus martelos e fogueiras que queimavam medos antigos, o mercado do Bolhão, onde o cheiro de peixe fresco se misturava ao de queijo de Serpa, as romarias a Fátima, onde as promessas faziam de joelhos no chão de pedra. Ana confessou seu próprio segredo, a família conservadora de Espinho, pescadores que viam o mar como provedor e não como metáfora de liberdade, e que sonhavam com um casamento arranjado com um primo de Aveiro. Eles querem netos para herdar as redes, disse ela, os olhos marejados como o Atlântico em tempestade. Clara pegou sua mão, os dedos entrelaçando-se como raízes de oliveira centenária, e sussurrou, então dançaremos contra as correntes. Naquele momento, o amor não dito ganhou voz, não em canções ousadas, mas no toque sutil que prometia guerras quietas contra o mundo. Mas o mundo de Porto não perdoava facilmente. Naquela noite, enquanto caminhavam pela marginal do Douro, com as luzes da ponte de Dom Luís I piscando como estrelas caídas, um grupo de jovens, rapazes da Universidade do Porto, com cascóis azuis e brancos, as cercou. Ai, as cantoras de amor torto, zombou a voz embriagada de cerveja Superboc. As palavras cortaram como facas de ourives, afiadas e frias. Ana apertou o braço de Clara, mas esta ergueu o queixo, os olhos flamejando como os vitrais da igreja de São Francisco. O amor não tem formato, rapazes. Ele é como o vinho do Porto, envelhece e se fortalece no escuro. Eles riram, mas recuaram, deixando-as sozinhas com o eco da provocação. De volta ao apartamento, Clara compôs outra estrofe em voz baixa, enquanto Ana dormia ao seu lado pela primeira vez, um sono leve, interrompido por sonhos de danças infinitas. A cidade lá fora ronronava, indiferente, com seus bondes rangentes e suas gaivotas gritando segredos ao vento. Os dias seguintes foram um vórtice de sussurros e olhares desviados. Na Casa da Música, onde Ana lecionava suas aulas de dança, as alunas mais velhas, senhoras de Vila do Conde com chalos bordados, cochichavam nos cantos, os leques de renda agitando-se como asas de borboletas nervosas. Ouvi dizer que a moça da canção. Bem que ela canta para outra mulher, murmurava uma, enquanto outra assentia, os olhos semicerrados em julgamento piedoso. Ana, com sua graça de bailarina, ignorava-as, girando as saias em arabescos que evocavam as danças das romarias dentre os rios. Mas por dentro, o peso crescia como musgo nas paredes úmidas das caves de vinho. Ela ligava para Clara à noite, a voz um fio tênue através do telefone. Vem buscar na Ribeira.
preciso de ti para não afundar. E Clara ia, pedalando sua bicicleta velha pelas calçadas irregulares, o vento norte chicoteando o rosto como um lembrete da fragilidade de tudo. Uma tarde chuvosa de dezembro, com o céu de chumbo sobre as torres góticas da Sé, elas se refugiaram na livraria Lelo, aquele templo de escadas vermelhas e livros que cheiravam a incenso e segredos. Sentadas num canto escuro, debaixo de uma estante de poetas como Sofia de Melbreiner, Clara leu em voz alta versos de amor não dito. O teu olhar é porto seguro, onde ancoro sem medo de naufrágio. Ana sorriu, traçando com o dedo contorno do braço de Clara, um gesto tão inocente quanto o toque de uma brisa em folhas de vinha. Ali, entre as páginas amareladas e o aroma de papel velho, elas sonharam em voz alta. Imaginemos uma vida longe daqui, disse Ana, os olhos brilhando como as águas do Douro ao sol poente. Talvez Lisboa, com suas colinas e seus fados mais livres. Ou até o Alentejo, onde o horizonte se perde em planícies de sobreiros. Clara riu, suave como o tilintar de copos em uma tasca. Mas Porto é nós, Ana. É o rio que nos separa e une as pontes que cruzamos de mãos dadas no escuro. A ilusão quebrou com uma carta. Chegou pelo correio, selada com cera vermelha como o vinho de inverno, endereçada a ambas em caligrafia elegante, da tia Diana, uma viúva devota de espinho que frequentava as missas na igreja de Santa Maria. Minha sobrinha querida, ouvi os rumores da tua amizade com a musicista. Lembra-te das preces de nossa avó, que se ajoelhava perante Nossa Senhora da Ajuda. O pecado separa da graça divina. Volta para casa antes que o escândalo nos afunde como o Titânico no Atlântico. Ana amassou papel, lágrimas correndo como chuva nas vidraças da livraria, e Clara abraçou ali mesmo, entre os olhares curiosos dos turistas que subiam as escadas em espiral. Elas não entendem, murmurou Clara, beijando de leve a testa de Ana, um gesto maternal e apaixonado ao mesmo tempo. Nosso amor é como fado, nasce da dor, mas canta a esperança. Para afastar as sombras, elas decidiram uma escapada. Pegaram um comboio para o Douro Superior, onde as vinhas calavam as encostas como amantes abraçados e as quintas antigas guardavam histórias de vindimadores que dançavam ao luar após a colheita. Em Pinhão, alugaram um quarto numa pousada de pedra, com vista para o rio que serpenteava prateado sob a lua crescente. Na primeira noite, sentadas na varanda com taças de vinho Tawny, Ana contou sua infância, as tardes na praia dos Moris, construindo castelos de areia que o mar levava, e as noites ouvindo a avó cantar modinhas tristes sobre amores perdidos. Eu sempre soube que meu coração batia diferente, confessou ela, a voz embargada. Como uma dança fora do compasso. Clara, por sua vez, revelou as composições escondidas em cadernos poeirentos, canções sobre toques proibidos, olhares que duravam demais nas festas de família, onde tias tagarelas elogiavam noivos imaginários. Elas riram e choraram, entrelaçando histórias como fios em um tiara alentejano, e pela primeira vez, o amor se materializou em promessas sussurradas ao vento do vale. De volta a Porto, o conflito se avolumou como uma maré alta. O Festival de Fado na reitoria da Universidade do Porto os convidou para uma apresentação conjunta, Clara na guitarra, Ana na dança. Era uma oportunidade dourada, mas arriscada. Vamos mostrar-lhes que o amor é arte, não crime, insistiu Clara, os olhos faiscando com a teimosia das gentes do Norte. Ana hesitou, o medo como âncora em seu peito, mas cedeu ao calor do abraço de Clara. Os ensaios foram mágicos. No estúdio improvisado no sótão de Clara, com paredes forradas de discos de Amália Rodrigues e postas de fado de Coimbra, elas criavam uma performance que fundia a melancolia do fado com a paixão do flamenco. Ana girava, os pés batendo ritmados como o coração de um tambor, enquanto Clara dedilhava cordas que choravam de saudade. És a minha musa ribeirinha, brincava Clara, e Ana respondia com um rodopio que terminava em um abraço, os corpos colados no suor da criação. A noite do festival chegou como um furacão. O pátio da reitoria, iluminado por lanternas de papel como nas festas de Santo António, fervilhava de estudantes e professores, o ar carregado de cheiro de castanhas assadas e cidra espumante. Clara subiu ao palco primeiro, sozinha, o violão como escudo. Cantou a canção original, agora expandida com versos sobre danças compartilhadas e rios que testemunham juras eternas.
A plateia prendeu a respiração e quando Ana entrou, dançando como uma visão do paraíso mourisco, o silêncio se transformou em um rugido de aplausos. Elas se moveram em harmonia perfeita, os olhares se cruzando como pontes sobre abismos, e por um momento, Porto pareceu aprovar, vivas ecoavam, copos se erguiam em brindes improvisados. Mas no fim, quando Ana estendeu a mão para Clara e a puxou para um giro final, um grito cortou o ar, hereges. Isso é uma afronta à tradição. Era o reitor em pessoa, um homem de barba branca como as gaivotas de Leixões, o rosto contorcido em fúria puritana. O escândalo irrompeu como fogos de artifício em São João. Jornais locais, o Jornal de Notícias com suas manchetes sensacionalistas, estampavam fotos borradas da performance, títulos como Fado ou Escândalo. Amor proibido agita as muralhas de Porto. Clara e Ana se trancaram no apartamento, as cortinas fechadas contra os olhares curiosos da rua. Fugi contigo agora? Perguntou Ana, o pânico na voz como o trovejar distante do oceano. Clara negou com a cabeça, determinada. Não fugimos. Lutamos. Como as mulheres de 1820 que marcharam pelas ruas por liberdade. Mas no fundo, o medo roía, e se o amor, como um vinho mal guardado, azedasse sob a pressão? O inverno se instalou em Porto com garras de gelo, transformando o Douro em um espelho prateado onde se refletiam as cúpulas da Clérigos como coroas de espinhos. Clara acordava com o som das gaivotas migrando para sul, um lembrete de que até os pássaros sabiam quando partir. Mas ela ficava, teimosa como as oliveiras de trás os montes que resistem a secas seculares. As aulas de Ana na Casa da Música rarearam, alunas cancelavam, mães telefonavam com desculpas veladas sobre moralidade. É temporário, Ana repetia, como um mantra, enquanto preparava chá de ervas colhidas nas hortas de Campanhã. Mas os olhos dela, outrora brilhantes como os mosaicos da Capela das Almas, agora carregavam sombras de dúvida. Clara compunha furiosamente, transformando a dor em melodias que ecoavam nos bares escondidos da Baixa, onde boêmios e exilados se reuniam para fados clandestinos. Uma manhã, enquanto caminhavam pela Avenida dos Aliados, com suas árvores nuas como esqueletos de amantes separados, Ana parou abruptamente. Clara, eu. Recebi uma proposta. A voz dela tremia como folhas ao vento de dezembro. De uma companhia de dança em Sevilha. Eles viram um vídeo da nossa performance, o viral que correu como fogo em palha. Querem-me lá por 6 meses, para um espetáculo sobre fusão ibérica. Clara sentiu o chão se abrir como as fendas nas muralhas romanas de Cidadela. Sevilha, terra de flamenco puro, de patios floridos e amores passionais, mas também de distância, 600 quilômetros de estradas sinuosas e corações partidos. Vai, disse Clara, forçando um sorriso que doía como dente rangente. É o teu sonho, Ana. Dançar sem correntes. Mas à noite, sozinha no quarto, ela chorou pela primeira vez desde a morte do pai, 5 anos antes, afogado num acidente de barco que o rio engoliu sem piedade. A separação veio como uma traição lenta. Ana partiu numa manhã de geada, o comboio para sul levando-a como um ladrão na calada. Deixou uma carta na mesa da cozinha. Meu amor, isto não é Deus, mas um respiro. Voltarei quando o fado de Porto nos chamar de novo. Dança para mim nas tuas canções. Clara leu e releu as palavras, o papel amassando-se em suas mãos como as rugas no rosto de uma avó contadora de histórias. Ela vagou pelas ruas, o casaco apertado contra o frio que mordia como inveja. Na Foz do Douro, sentou-se na areia úmida da praia, ouvindo o Atlântico rugir acusações. Porque agora? Gritou para as ondas, que responderam com espuma branca como rendas de noiva rejeitadas. Ali compôs Saudade do Sul, uma balada sobre amores que cruzam fronteiras invisíveis, tocando-a em loop no violão gasto até os dedos sangrarem. Meses se arrastaram como um comboio lento de Mirandela. Cartas chegavam de Sevilha, Ana descrevia os arcos do Alcázar banhados em sol andaluz, as noites de tablaos onde o canto jondo ecoava dores ancestrais e os ensaios onde seu corpo se movia livre, sem os olhares julgadores de Porto. Sinto falta do teu cheiro a mar e acordas de violão, escrevia ela, e Clara respondia com pacotes de pastéis de nata e vinis de fado de Maria Teresa de Noronha.
Mas entre as linhas, Clara lia o que não era dito: a tentação da liberdade, o flerte com um dançarino local chamado Javier, cujas mãos fortes guiavam Ana em passos que Clara nunca aprendera. Ciúme crescia como erva daninha nas vinhas do Douro, envenenando as melodias que outrora fluíam puras. O golpe veio numa carta sem selo, entregue por um mensageiro anónimo à porta de Clara. Era de um amigo comum, um violinista da orquestra sinfónica que tocara no festival. Ana está feliz em Sevilha. Encontrou alguém que a faz dançar sem pesos. Desejo-te o melhor, mas solta-a. As palavras queimaram como aguardente engolida de uma vez. Traição, não física, mas emocional, o pior tipo para almas como as delas, tecidas de gestos e olhares. Clara rasgou a carta, pedaços voando como confetes de uma festa acabada, e correu para o rio. Na ponte de São João, o vento levava como banchés celtas e ela gritou para as águas escuras: "Por que me deixaste, Ana? O nosso fado não era eterno?" Um pescador idoso, remendando redes na margem, ergueu os olhos e murmurou: "O amor é como o porto, belo, mas cheio de curvas traiçoeiras. Aprenda a navegar, menina." Naquele abismo, Clara encontrou força em raízes antigas. Voltou à casa da mãe em Alfena, onde o ar cheirava a barro cozido e a memórias. A mãe, com mãos calejadas de anos de costura, ouviu o desabafo sem julgar, um milagre, pois o tempo suavizara suas crenças como vinho envelhecido. O coração é um rio, filha. Às vezes transborda, às vezes seca. Mas sempre volta ao mar. Juntas, elas cozinharam um ensopado de grão de bico com linguiça, prato de invernos duros, e Clara tocou fados antigos para a mãe, que chorou pela primeira vez em público. "Tu és forte como as tuas avós, que cruzaram os Pirineus fugindo da fome", disse a mãe, abraçando-a dali. Clara emergiu renascida, compondo não de dor, mas de resiliência, uma suíte chamada Ribeira das Almas, dedicada às mulheres de Porto que amavam em silêncio. Enquanto isso, em Sevilha, Ana girava em palcos de luzes quentes, mas o flamenco soava oco. Javier era gentil, com olhos negros como a noite andaluza, mas seus toques não acendiam faíscas, eram meros passos em uma coreografia emprestada. Nas noites solitárias no quarto de pensão, com vista para a Giralda que se erguia como uma lança de saudade, Ana ouvia gravações de Clara no telefone, as melodias atravessando as montanhas como pássaros mensageiros. "O que fiz?", sussurrava para o espelho embaçado, traçando no vidro o contorno do rosto de Clara. O convite para ficar em Sevilha se transformara em contrato, e o contrato em rotina, mas o coração, teimoso como uma mula lentejana, puxava-a de volta ao norte. O reencontro foi orquestrado pelo destino, caprichoso como São João. Um festival internacional de música e dança em Coimbra as convocou, Clara como compositora, Ana como performer convidada. A cidade dos estudantes, com suas ruas empedradas e o Mondego fluindo preguiçoso, era neutra, longe dos olhares de Porto. Elas se viram nos bastidores do Teatro Académico Gil Vicente, o ar carregado de poeira de cortinas antigas e perfume de jasmim das varandas. "Ana", disse Clara, a voz um fio de seda rasgada. "Clara", respondeu ela, e o abraço veio como uma onda, lavando meses de silêncio. Não houve perguntas imediatas, só o alívio de corpos reconhecidos, como velhos barcos se encontrando no cais. Coimbra pulsava com o fervor da queima das fitas, faixas coloridas tremulando nas janelas como bandeiras de rebelião juvenil. Clara e Ana, reunidas por um acaso que cheirava a providência, ensaiavam na penumbra do teatro, onde ecos de peças de Gil Vicente ainda pairavam como fantasmas renascentistas. A performance seria uma fusão, fado portuense com toques de flamenco sevilhano, uma ponte sobre o abismo da separação. Mas nos intervalos, as palavras fluíam como um mondego em cheia. "Eu pensei que te perdia para o sul", confessou Clara, dedilhando uma melodia suave no violão emprestado. Ana, sentada no palco vazio, as pernas cruzadas como em meditação morisca, baixou os olhos. Javier foi um erro, uma dança passageira, como um copo de manzanila numa noite de fria. Mas tu és o meu fado eterno. As lágrimas vieram, salgadas como as águas do Atlântico, e elas se abraçaram sob as luzes apagadas, o mundo reduzido a um casulo de vulnerabilidade. A apresentação foi um triunfo.
O público, estudantes com birros na cabeça, professores de barba erudita, aplaudiu de pé quando Ana girou ao som da guitarra de Clara, os pés batendo um ritmo que unia o norte ao sul, o lamento ao êxtase. No final, Clara cantou um verso novo. Das curvas do rio ao calor da terra ardente, o amor volta, mais forte que o exílio. Ana, ofegante, estendeu a mão e juntas dançaram um improviso que silenciou o teatro, não de choque, mas de encanto. Jornais de Lisboa ecoaram elogios, uma ode à identidade ibérica, tecida de fios emocionais. Mas para elas, era mais, uma reconciliação, um voto renovado contra as correntes da dúvida. De volta a Porto, o ar de primavera trazia o perfume das amendoeiras em flor ao longo do Douro, pétalas caindo como confetes de um casamento celestial. Ana renunciara ao contrato em Sevilha, voltando com malas cheias de sedas andaluzas e o coração leve como uma gaivota. Elas alugaram um apartamento maior na Sedufeita, perto do Jardim de São Lázaro, onde os velhos jogavam dominós sob plátanos centenários. A vida se assentou em rotinas ternas, manhãs de café com pão de lamego e queijo da Serra da Estrela, tardes de composição e dança, com Clara rabiscando letras enquanto Ana ensaiava passos no quarto, noites na ribeira, mão na mão, assistindo aos barcos Rabelo deslizarem carregados de vinho novo. Somos como o Porto, dizia Ana, traçando mapas imaginários no braço de Clara. Antigas, mas sempre reinventando-nos. Contudo, o conflito não se dissipara, apenas mudara de forma, como névoa que se condensa em chuva. A família de Ana, outrora distante, agora pressionava com visitas surpresa. O tio pescador de espinhos chegou um domingo, com um cesto de sardinhas frescas e olhos duros como conchas. Sobrinha, esta vida que levas, com a musicista. É contra a ordem natural. Casa-te com o Manuel, o rapaz da lota. Ele tem barco e futuro. Ana, servindo vinho com mãos firmes, rebateu: Tio, o mar não julga quem ama. Porque vós julgais? O homem saiu bufando, prometendo preces em Fátima, mas o veneno ficara, sementes de dúvida plantadas no jardim frágil delas. Clara, sensível como corda de violão esticada, sentiu a rachadura. Começou a compor menos, os dedos hesitantes nas teclas do piano que compraram em segunda mão na feira da Vendôma. E se elas estiverem certas, murmurou uma noite, enquanto deitavam na cama com lençóis de linho de Viana do Castelo. Ana virou-se, o rosto iluminado pela lua que entrava pela janela entreaberta. O nosso amor é humaníssimo, Clara. É feito de carne e alma, como o pão que partilhamos, como as danças que inventamos. Não é pecado, é poesia. Elas fizeram amor com a delicadeza de quem redescobre um tesouro, toques suaves, sussurros de nomes entrelaçados, o ritmo lento de um fado coitado. Não era luxúria, mas comunhão, um bálsamo contra as feridas do mundo. O ápice veio no verão, durante as festas de São João. As ruas de Porto explodiam em fogueiras e martelos de plástico, o ar denso de cheiro de sardinha grelhada e manjerico perfumado. Clara e Ana, vestidas de branco como noivas de um ritual pagão, juntaram-se à multidão na Praça da Liberdade. Dançavam, rindo, os martelos batendo em sincronia com seus corações. Mas no auge da festa, um grupo de homens, os mesmos da universidade, talvez embriagados por superboc e rancor, cercou-as novamente. Aqui estão as amantes do escândalo, berrou um, empurrando Ana contra uma fogueira próxima. O pânico irrompeu, Clara se jogou à frente, os braços abertos como asas protetoras, e um soco acertou seu ombro, enviando-a ao chão de paralelepípedos. Gritos ecoaram, a polícia veio com sirenes como lamentos de sereia, e a noite terminou em comissário, com declarações trêmulas e curativos em clínicas da Baixa. No hospital, sob luzes fluorescentes frias como o aço de barcos em estaleiro, Ana velou Clara, a mão no seu rosto machucado. Nunca mais te deixo, jurou, as lágrimas caindo como gotas de orvalho em pétalas. Clara, dopada de analgésicos, sorriu fraco. Então casa comigo, Ana. Não perante padre, mas perante o rio, as vinhas, o fado. Era uma proposta impulsiva, nascida da dor, mas verdadeira como o ouro de filigrana minhota. A recuperação foi um interlúdio de ternura.
Clara, de repouso forçado, compôs Fogueiras de São João, uma canção sobre amores testados pelo fogo, que gravou em estúdio caseiro com amigos músicos da Invicta. Ana cuidava dela com sopas de breda e infusões de camomila de Trás-os-Montes, lendo poemas de Florbela Espanca à luz de vela. Eu sou a que veio do nada, a que veio do vento da chuva, recitava Ana, e Clara completava, a que veio da terra e do mar. A cidade, em sua indiferença portuense, seguia, bondes tilintando, vendedores de castanhas assobiando, o Douro fluindo impassível. O outono tingiu Porto de tons ocre e avermelhado, como um quadro de Soares dos Reis pendurado na galeria da Bolsa. Clara, com o ombro ainda rígido como corda mal afinada, retomou as composições, mas agora com uma urgência nova, a de eternizar o que o mundo tentava apagar. Ana, fortalecida pela fúria da agressão, abriu uma escola de dança alternativa na Galeria de Paris, um espaço onde mulheres podiam mover-se livres, sem olhares masculinos ou normas rígidas. Chamar-se à Ribeira em movimento, anunciou ela, os olhos brilhando como as luzes dos barcos no cais de Massarelos. Alunas chegavam, divorciadas de Matosinhos, viúvas de Vila Nova, jovens de Gondomar sonhando com passos além das fronteiras domésticas. Juntas, elas dançavam fados coreografados, misturando a saudade com a revolta, e Clara tocava ao vivo, sua guitarra um farol na penumbra do salão alugado. A traição final veio não de fora, mas de dentro, um eco da fragilidade humana. Durante uma viagem a Braga para um concerto beneficente, Clara encontrou uma carta esquecida na mala de Ana, um bilhete de Javier, contrabandeado de Sevilha meses antes. Lembra-te da nossa dança sob as estrelas da fria de abril. Se o norte te sufoca, o sul te espera com braços abertos. Não era declaração de amor, mas flerte inocente, um resquício do exílio. Contudo, para Clara, era punhal, a prova de que o passado não morrera, apenas hibernara como o urso nas serras de Gerês. Confrontou Ana numa noite de tempestade, o Douro inchado rugindo lá embaixo como testemunha furiosa. Tu ainda pensas nele? Depois de tudo? Ana, pálida como as estátuas de granito da Sé de Braga, negou com veemência. Era nada, Clara. Um eco vazio, como uma melodia sem letra. Mas as palavras feriram e Clara, ferida em camadas como cebola minhota, exigiu espaço. Vai para o teu sul, então. Eu fico com o meu rio. A separação foi um abismo autoimposto. Ana partiu para uma semana em Espinho, refugiar-se na casa da família, onde o mar Atlântico batia impiedoso nas falésias, espelhando sua alma agitada. Lá ajoelhou-se na capela familiar, não em penitência, mas em súplica. Nossa Senhora da Boa Viagem, guia-me de volta ao Porto Seguro. O tio pescador, amolecido pelo tempo e pelo vinho verde, sentou-se ao seu lado na praia ao amanhecer. O amor verdadeiro é como a rede, às vezes rasga, mas remenda-se mais forte. Ana chorou, o sal das lágrimas misturando-se ao da maresia, e compreendeu, a traição não era de Javier, mas da dúvida que todas carregam, como mochilas pesadas nas romarias. Clara, sozinha em Porto, afundou-se na música como quem mergulha no Douro para esquecer. Tocava em tabernas da Baixa, onde o fumo de cigarros se enroscava nas vigas como serpentes de inveja, e compunha Traição do Vento, uma peça sobre amores que o destino testa com vendavais. Amigos, o violinista de antes, agora aliado, uma poetisa de Vila Real com versos afiados, cercavam-na de apoio, tecendo uma rede de sororidade que Porto, em sua essência comunitária, sempre soubera forjar. Numa noite de insonia, caminhou até o mosteiro da Serra do Pilar, subindo as escadas íngremes sob estrelas que piscavam como olhos cúmplices. Ali, de joelhos no claustro, não rezou a deuses distantes, mas ao espírito da cidade. Porto, mãe de pedras e águas, ensina-me a perdoar. O reencontro foi humaníssimo, marcado pela imperfeição que torna os laços eternos. Ana voltou numa manhã de névoa, batendo à porta com um buquê de urzes das serras de Arga e uma partitura rabiscada, passos de dança para Traição do Vento, transformada em hino de redenção. Eu errei ao guardar o passado, disse ela, de joelhos no tapete poído. Mas o futuro é nosso, se quiseres. Clara, com o coração inchado como o rio após chuva, ergueu-a. O amor não é perfeito, Ana. É como o fado, cheio de quebras, mas belo na sua verdade.
Elas dançaram ali mesmo, na sala apertada, um tango desajeitado que terminava em risos, selando o perdão com um beijo leve como brisa de verão. Juntas, elas se voltaram para o mundo. A escola de Ana floresceu, atraindo dançarinas de todo Minho. As composições de Clara ganharam eco em rádios nacionais, com letras que sussurravam de amores diversos sem alarde. Enfrentaram a família. O tio de Ana veio a um concerto na Casa da Música, saindo com lágrimas nos olhos e um abraço hesitante. A mãe de Clara bordou um chale para Ana, com motivos de conchas e ondas, símbolo de aceitação tardia. Porto, com sua alma resiliente, absorveu-as. Nas festas de Nossa Senhora da Saúde em Viana, elas dançaram entre multidões que já não apontavam dedos. O ciclo da vida em Porto girava como as rodas dos moinhos de água no Vale do Cávado, moendo dor em farinha de esperança. Clara e Ana, agora entrelaçadas como as videiras nas encostas do Douro, celebraram um ano de reconciliação com uma viagem ao Alto Minho, terra de castelos medievais e lendas de moras encantadas. Em Monção, sob as muralhas de pedra que guardavam segredos de rainhas guerreiras, elas trocaram votos informais, anéis de prata simples, gravados com dor eterno, perante o rio Minho que beijava a fronteira com Espanha. Não precisamos de igrejas ou papéis, disse Clara, os dedos traçando o rosto de Ana iluminado pelo sol poente. Nosso altar é esta terra, nossa fé é o amor que construímos. Ana, com saia de linho rodado como as lavradeiras antigas, rodopiou na margem, rindo, e nossa dança é a prova. De volta, o clímax social veio com um convite inesperado, o Festival Fado Novo na Reitoria, pedindo uma performance que honrasse a tradição reinventada. Hesitaram, memórias da agressão de São João ainda doíam como cicatrizes, mas aceitaram, transformando o medo em arte. Na noite, o pátio lotado, com tochas flamejantes e o aroma de vinho de honra, Clara subiu ao palco com o violão, Ana ao lado em vestido azul como os azulejos da estação de São Bento. Cantaram Amor Ribatejano, uma composição nova sobre traições superadas e danças que unem. A multidão, mista de conservadores e progressistas, silenciou ante a emoção crua, lágrimas nos olhos da voz que recordavam amores próprios escondidos, aplausos fervorosos de jovens com bandeiras arco-íris disfarçadas em faixas de queima. No final, o reitor, o mesmo de outrora, agora envelhecido pela reflexão, estendeu a mão. Perdoai minha cegueira. Isto é fado verdadeiro, humano, profundo. O aftermath foi de cura coletiva. Jornais como o Público publicaram ensaios sobre o fado lésbico de Porto, uma revolução suave, celebrando como Clara e Ana humanizavam o amor, descendo na tapeçaria cultural portuguesa, das romarias de Aforada às vindimas de peso da régua. A escola de Ana expandiu-se, oferecendo oficinas para casais de todos os géneros, danças que curavam feridas sociais. Clara lançou um álbum, Curvas do Douro, com faixas dedicadas a Ana e a todas as mulheres que amavam em silêncio, vendendo em feiras de rua e cavos de vinho, onde o público brindava com taças erguidas. A traição, outrora punhal, tornara-se lição. O amor não é idílico, mas resiliente, como o povo portuense que reconstrói após cheias do rio. Num entardecer de novembro, sentadas na varanda do apartamento, com vista para a ponte de Dom Luís I acesa como uma joia, elas assistiam ao sol mergulhar no Douro. E se o mundo nunca nos aceitar totalmente? Perguntou Ana, a cabeça no ombro de Clara. Esta sorriu, dedilhando uma melodia imaginária no ar. Então dançaremos sozinhas, meu amor. Para o rio, para as estrelas, para nós. O vento norte soprou suave, carregando notas de fado distante, e elas se beijaram, selando um final não perfeito, mas profundamente humano, um testamento à capacidade do coração de perdoar, amar e persistir entre as pedras eternas de Porto. A cidade, com suas igrejas barrocas sussurrando absolvições e seus rios cantando liberdades, testemunhava: o amor, como o vinho do Porto, envelhece bem quando partilhado com coragem. E assim Clara e Ana continuaram, tecendo sua história na grande narrativa portuguesa, de saudade e esperança, de danças ousadas e canções não ditas que, finalmente, ecoam livres.